por uma hipotética falta de discernimento, deve ser bombardeado por idiotices em vez de ouvir propostas consequentes sobre a cidade? Candidato Pablo Marçal, por favor, antes indique quem vai comentar a sua resposta e o senhor terá 2 minutos e 30 para responder. O candidato que vai comentar é o Fujão do Datena. Obrigado pela pergunta, Josias. O que a militância poderosa no jornalista tem feito é produzir, ao invés de uma imprensa imparcial, é produzir esse nível de idiotice. Qualquer coisa que os meus adversários aqui fazem, quando você, principalmente, Josias, vai fazer seus comentários na UOL, você coloca que eles estão desenvolvendo uma estratégia. Quando eles me atacam, sem fundamento, quando eles me xingam, mudaram a estratégia. A acusação, quando eu falo, é calúnia ou difamação. Quando é a candidata querida, é insinuação. Vocês tratam as pessoas como eles, né, como se eles fossem idiotas. E como eu estou nas ruas, eu vejo as pessoas falando, você fala o que a gente pensa. Então, assim, eu queria ter um debate nobre. Eu acho bonito os nomes que eles colocam nos planos de governo. Nós somos 10 candidatos aqui na cidade de São Paulo e só um. Vai ser nosso projeto que vai para frente, eu que sou o próximo prefeito. Sou servo do povo, parei as minhas coisas para servir. É um prazer ouvir vocês aqui, consórcio comunista do Brasil, me chamar de bandido. Né? Um processo que ano que vem vai fazer 20 anos que eu fui processado. Não há mais condenação, foi prescrito. Eu aprendi muito, inclusive eu tenho uma repulsa por pessoas como vocês por conta de injustiça. Então, assim, eu queria que o debate fosse de alto nível, mas vou discutir gestão com um bando de comunista que não entende nada disso? Eu vou discutir empregabilidade com gente que nunca trabalhou. Eu acho que só tem um aqui que trabalha. Está de licença para ver se arruma um dinheirinho aqui para vender a candidatura dele igual ele fez 4 vezes? Sabe disso. Ele está falando ali no microfone, eu posso reproduzir. Ele falou assim, é seu orifício rugoso lombar na linguagem dele. Então, assim, ele está aqui, esse consórcio aqui, a Chatábata, está aqui para ver se coloca os 8 deputados federais na próxima eleição. O Boulos, ele está aqui para ver se ele consegue ser presidente do Brasil um dia, não vai ser nem prefeito aqui. Vote no 28 que você vai ver alguém colocar Boulos para trabalhar em Brasília. E assim, eu queria ser nobre, Josias, mas você não é nobre no seu jornalismo. Desculpa te falar isso, mas essa sinceridade que a gente tem que ouvir aqui. Eu agradeço muito pela pergunta e eu acho que acabou essa fraude de vamos todo mundo parecer que é amiguinho. Por que os três fugiram do debate e vocês... Você não foi...